super bem. Aprendiz tá bem. Joguem! Joga a bola, põe a bola no chão e joga. Nosso time sabe jogar. Vocês fizeram isso aqui, ó. Olha o que vocês fizeram, ó. Olha o que vocês fizeram com esse time. Isso daí não foi o Ricardo, não foi o Lucas, não. Não foi esse aqui. Foi esse aqui também. Foi todo mundo que deu um pouquinho, um guião para que a gente pudesse chegar aqui. Cada um de nós foi forjado na dificuldade. O nosso caráter foi formado na escassez, na dificuldade pra gente chegar até aqui. Raça, vontade, união, grupo, amizade, fé. Porque nós somos um time de amigo. Nós somos um time que batalhamos junto, que corremos, que damos o melhor em prol do companheiro que tá do lado. E que vai influenciar lá dentro. É eu ver o meu companheiro do lado dando a vida, correndo. É eu ver os meus zagueiros defendendo, eu marcando a zagueirada lá em cima, Gabriel. A gente dando a vida, dando o nosso melhor. Cabeça no lugar. Chegou na final da Copa do Brasil aí, cara. Sirva de aprendizado pra gente, porque nosso time é bom pra caramba, cheio de cara novo, mano.
Muitas das vezes é primeira final, primeira decisão. Jogamos pra caramba, velho. Dá orgulho de fazer parte desse elenco. Trabalhar com homens, com amigos, pessoas que se doaram, que se despojaram de suas vaidades, que deram o melhor em prol de um coletivo. Tá todo mundo de parabéns, foi um prazer de verdade, cara. Jogar com cada um aqui é uma pena. Esse grupo aqui não ser campeão, cara, é uma pena de verdade, cara. Levante a cabeça. Fica orgulhoso do companheiro que tá do lado, do que você fez, todo mundo que participou. Mas a gente provou que a gente é forte, mano. Emocionado demais por ter feito parte desse grupo aqui, mano. Obrigado por tudo, mano. Vou falar pra dar parabéns a cada um de vocês. Homens que honraram o seu trabalho a cada momento. Parabéns a cada um. A cada um de vocês. Eu me orgulho de vocês. É o orgulho, eu também posso falar isso. É o orgulho fazer parte desse elenco. Saber que aqui tem homens. Saber que aqui tem amigos. Saber que aqui tem profissionais honrados. Que jogou pelo companheiro do lado. Que jogou pela instituição. Que jogou pela família. Isso dá alegria de se ver.